Estão ouvindo esse barulho? Você já se perguntou por que que o equipamento de ressonância magnética faz tanto barulho? Não é defeito, são as vibrações das bobinas dentro do campo magnético. Por isso, usamos protetor auricular, mas isso não interfere na qualidade das imagens. Muito pelo contrário, a tecnologia garante imagens extremamente detalhadas. O barulho pode até incomodar, mas o diagnóstico é certo, preciso e com critério. Agende seu exame na Critérios Diagnósticos.